Olá, sou a Cris Freitas, do Grupo OLX, e estou aqui com o Guilherme Malucelli, vice-presidente da Juntos Seguros. Um prazer, Guilherme. Prazer, Cristiane. Prazer estar com vocês aqui. Da mesma forma, na décima edição do Connect Mob, e uma vez mais a Juntos Seguros presente nesse evento que está trazendo para nós tanta alegria. Legal, quero começar aqui nosso papo perguntando quais são as principais tendências que você viu e tem visto aqui no Connect Mob que você pretende levar adiante. Maravilha, Cristiane. Bom, primeiro, é minha primeira participação enquanto convidado aqui do evento. É nosso segundo ano como expositores, né, como há pouco comentei, mas é a primeira vez que eu estou com vocês aqui e tem sido uma grata surpresa conhecer efetivamente um pouco mais do evento, entender a amplitude que tem o setor imobiliário no que tange inovação, no que tange tecnologia e tudo que a gente pode esperar para o futuro do nosso mercado, do nosso país aqui nesse mercado. Então, tem sido uma grande surpresa você perceber tanta tecnologia de inteligência artificial, tantos players que estão começando a trazer um pouco do machine learning para dentro de casa. E como você vê uma mudança no comportamento do consumidor, seja um consumidor novo que está chegando a consumir o produto imobiliário por consequência, seja também essa mudança pós-pandemia que naturalmente trouxe uma grande diferença aqui no que a gente vive no dia a dia. Então, do meu lado aqui, sem dúvida alguma, é perceptível que as PropTechs, que as companhias mais tradicionais como a seguradora, enquanto somos, têm se desafiado a tentar trazer tendências importantes no que tange a tecnologia, distribuição e canais dentro do setor imobiliário. E aí me conta um pouco mais do que vocês têm visto aí na Juntos Seguro, quais são as principais oportunidades e desafios para o segmento de seguradoras? Esse é um ponto bem curioso, porque a nossa companhia é uma companhia que há mais de 30 anos opera no mercado para empresas, né? A gente nunca teve esse produto de seguro do pagamento do aluguel, fiança locatícia, e começamos ele há mais ou menos 2 a 3 anos. Então, para nós tem sido uma novidade, como eu pouco comentei, entender como é o consumo desse produto, como o mercado, por consequência, está se adequando ao fiança locatícia, que é o produto que a gente vende e comercializa dentro do nosso portfólio. E a gente está aprendendo, de uma forma muito objetiva, nosso segundo ano aqui, aprendendo bastante para tentar entender como ter um produto aderente ao mercado. E nós, a gente vem com um posicionamento curioso, que dentro do mercado de fiança locatícia, é um mercado que já opera algumas décadas no Brasil, e a gente, como eu pouco disse, há 2 a 3 anos, a gente é a primeira seguradora que se posiciona de forma exclusiva para empresas. Então, pessoas jurídicas nos contratando para garantir o pagamento do seu aluguel e demais coberturas que a gente tem na nossa apólice. Isso aqui é curioso porque a gente começa a ver o mercado ainda com grandes oportunidades de inovação, muitas vezes estando já há algum tempo operando de outra forma. Então, para nós tem sido um desafio, da mesma forma um aprendizado e também uma grata surpresa na oportunidade que a gente tem vislumbrado aqui dentro. Legal. E como você vê as preferências de compra e estilo de vida de diferentes gerações impactando no mercado imobiliário nos próximos anos, Guilherme? Essa é uma pergunta bem legal, Cristiane, porque a gente tem gerações agora, geração Y, por exemplo, que são os millennials, né? Essa geração, ela nesse momento começa a tomar decisões nas companhias. E eu, por consequência, que atuo com empresas, a gente percebe que o consumidor era um consumidor mais tradicional há pouco tempo e agora a gente vê essa geração millennials chegando, tomando decisões já com um comportamento diferente. Então, comportamento de ter menos propriedades, alugar mais, ter o benefício de que tem o mercado oferece no que tange a moradia. E agora, por consequência, a gente começa a ter uma terceira geração em conjunto vivendo dentro desse mesmo mercado, que é a geração Z e, muito em breve, a geração alfa. Então, esse conceito de gerações é curioso porque a gente está num momento particular a mercado, não só no mercado imobiliário, que é uma vivência, da mesma forma, contínua aqui de 5 gerações. Então, você tem 5 gerações vivendo ao mesmo tempo e, de alguma forma, consumindo o mesmo produto. E, para nós aqui, a gente cada vez mais vê essa adaptação. Então, o principal argumento que eu muitas vezes tenho recebido dos nossos clientes é de que cada vez mais você busca menos uma moradia fixa e cada vez mais você parte para um aluguel, para uma propriedade que não necessariamente é uma propriedade que tinha aquelas gerações anteriores, né? Aquele sonho da casa própria e tudo. Então agora isso tem mudado. Para nós, enquanto vendedores, um produto que garante o pagamento dos aluguéis para e garante, por consequência, inquilinos na figura do dono do imóvel, a gente tem esse benefício, essa vantagem de explorar esse mercado aqui que está se transformando. Então, de uma forma muito objetiva, assim, é uma geração que muda bastante e a gente tem tentado acompanhar essa mudança, oferecendo o melhor produto para essa geração que está aqui e a geração que está vindo na sequência.
Legal, e falando no melhor produto, eu quero te perguntar quais são as novidades e próximos passos aí da Juntos Seguros. Pois é, como eu disse, para nós tudo é muito novo, né? E vocês, nesse belíssimo evento, têm nos dado a oportunidade de aprender e conhecer também o que tem de melhor nessa indústria, nesse mercado. A Juntos Seguros, ela tem tentado cada vez mais se diferenciar nesse mercado que já é um mercado bastante conhecido, que é o mercado de fiança locatícia, o seguro do pagamento do aluguel. E como eu te disse há pouco, a gente tem percebido, Cristiane, de que existe a janela de oportunidade importante de você construir um produto que até então não existe. Porque o mercado de seguro, fiança locatícia, é um mercado que ele sempre foi criado a partir da pessoa física. Nós, enquanto inquilinos, alugamos apartamentos para morar e etc. E muito pouco foi feito por produto para empresas. Empresas locando seus imóveis, seus galpões logísticos, trabalhando com sales leaseback, que é compra e posterior aluguel, com build to suit, que já é uma modalidade um pouco mais estruturada de seguro. Pouco se falou disso nas últimas décadas. E a gente vem justamente para cumprir esse gap, para poder construir esses produtos, para poder construir esse comportamento do nosso consumidor e, por consequência, trazer inovação. Então, um exemplo para vocês é o mercado de shoppings, por exemplo, um mercado bastante comum no aluguel de empresas. Você tem empresas dentro de shoppings, é uma transação entre duas partes, pessoa jurídica, e esse sempre foi um produto muito na linha do pagamento do aluguel. O que a gente percebe é que, por exemplo, uma loja dentro de um shopping, ela tem que pagar um 13º aluguel para o dono do shopping, porque normalmente em dezembro as vendas são muito altas em decorrência do Natal. A gente colocou na nossa pólice a garantia do 13º aluguel. Esse é um exemplo. Segundo exemplo, a gente tem dentro do shopping mesmo toda a cobertura de ar-condicionado. As lojas, elas respondem pelos seus próprios, pelo próprio custo do ar-condicionado e o shopping pelo restante da operação. Isso é rateado entre as demais lojas. A gente também garante o pagamento desse rateio para que o shopping não tenha um prejuízo. Esse é um começo. Eu podia estar citando diversos exemplos aqui. Eu sei que o nosso tempo é curto nesse momento, mas a gente está começando a entender o nosso consumidor, pessoa jurídica, desenvolvendo produtos que até então não foram desenvolvidos para ele, entendendo o ramo de atividade que ele tem, o nicho de negócio que aquele cliente está, e dando cada vez mais garantia para quem é dono do imóvel, que é, por consequência, alugar, e vai ter a tranquilidade de poder ter uma seguradora há mais de 30 anos atuando num produto para empresas, garantindo o pagamento do aluguel, uma multa e rescisão antecipada, o pagamento no 13º aluguel, como há pouco comentei, entre outras coberturas que a gente está lançando e vai lançar. Eu acho que um comentário extra que eu traria a você, Cristiane, que eu acho que é legal comentar. A Juntos Seguros lança hoje, no primeiro dia do nosso Connect Mob, a sua plataforma de emissões diretas da apólice pelo nosso portal. Então, o nosso portal é um portal que sempre emitiu seguro garantia, que é o nosso produto core, e agora a gente também traz essa novidade e a digitalização desse processo de contratação do produto dentro da nossa ferramenta e do nosso portal. Então, o nosso cliente pode, por consequência, emitir suas apólices sem precisar falar conosco. A gente vai estar à disposição, mas ele pode se autosservir nesse modelo. E eu acho que isso também entra em linha com o que a gente está vendo aqui, nesse sentimento cada vez mais de você ter autonomia para poder contratar os seus produtos. Ótimo, excelente. Muito obrigada, viu, Guilherme? Um prazer falar com você. Obrigado, Cristiane. Prazer a vocês e, uma vez mais, estamos muito felizes de estar aqui no Connect Mob, na sua 10ª edição. E a gente tem certeza que é uma história longa que a gente constrói com vocês. Sim, tem muito ainda por vir aqui na frente. Vamos em frente. Connect Mob 2024, de geração para geração.